aquele aqui, ó. Bala nele, bala nele. Ele tá aqui. O pé da mãe não acertou o bagulho. Vou pra dentro do spreadzinho lá, mano. Jogaram o mapa. Vem, tu morreu? Como é que tu matou? Depois da sua queda, eu sou. Eu tava te ouvindo. Tá contigo? Tá. Que isso, mano? Pergunta pra mim, mano. Thank you.
Oh.